você achou? Eu fiz o traçado legalzinho, né? Eu não forcei muito assim, eu tava. Deu umas espalhadas algumas horas que eu acho que é lá no fundo. É pneu, cara. Acho que a dificuldade é pneu. Pede pra ela tirar uma foto nossa. Chega aí, Erika, aqui do lado aqui, pedir pra ela tirar uma foto pra nós, por favor. É a equipe, é a equipe. Obrigado. Diego. Tem, eu fiz da outra vez que eu vim. Fiz, fiz. Tá bom. Manda um abraço meu lá pro Nilson lá, mano. Fala pra ele lá que eu tô desejando uma boa corrida pra ele lá. Hã? São 15? São 15 ou 12? 15? Fechou? 50 voltas. Vou liberar. Seu mão! Pera aí, irmão. Seu mão! Vai porra já? Vai, vamos. Valeu.
Valeu, irmão. Valeu. Tudo bem, Nilson.